Olá, meus queridos telespectadores de Viçosa e região. É sempre um prazer estar aqui na TV Viçosa, através deste programa que semanalmente mostra a sociedade mais bonita e produtiva do interior de Minas Gerais. Lembrando que nunca deixe de lutar por medo de errar ou se machucar. As feridas se curam com o tempo, mas as oportunidades não voltam nunca mais, não é verdade? E agora nós vamos conversar com o vereador Sérgio, mais conhecido como Sérgio Construtor. Como vai, vereador? Tudo bem? Sônia, boa tarde, tudo bem? É um prazer imenso estar aqui novamente com você. Tudo bem. O seu partido é PSDC. PSDC, isto. E como que você resolveu entrar? Por que que você resolveu entrar na política, vereador? Na verdade, Sônia, eu em Deus e criança, em Deus meus 8 anos de idade, né, sempre fui, gostei de política, né? Sempre fui envolvido, sempre torcia para alguém. Então, vim da roça para a cidade em 1993 e então cheguei aqui na cidade também e continuei, né? Mas nunca tinha candidatado, Me candidatei, então, né, até na penúltima eleição tinha apoiado alguém. E quando terminou a eleição, né, falei com minha esposa que se tivesse continuar mexendo com política, na próxima eu entraria, né? Conforme, né, entrei e graças a Deus, deu no que deu, né? Estamos Quantos aí. Quantos votos você teve? 771 votos. Muito bem votado, né? É, pela primeira vez, né? É, fez vantagem. E a sua região é qual? Na verdade, hoje eu moro no Córrego São João, zona rural, né? Mas desde quando eu vim para Coimbra, sempre morei no bairro Santo Antônio, né? Mas durante o período de campanha, por exemplo, na eleição eu tive voto na cidade toda, né? Só teve um grupo dentro de Viçosa que eu não tive voto, né? Então, eu me considero da cidade, não bairro, né? Entendi. E você está gostando da vereança? Soninha, sim. A gente vem enfrentando certa dificuldade, né? Da forma que a cidade vem sendo administrada. A gente vê, né, muitos pontos que deveria ser melhor atendido, vamos dizer assim, né? Então, a gente, nós vereadores, não sou eu, quanto mais vereadores também, a gente vê muitos vereadores que puxa, cobra muito, e então eu acho que o trabalho teria que estar sendo de forma diferente. Então, tem muito que melhorar, né? A gente vem lutando com muita dificuldade e não está sendo o que eu esperava. Eu esperava uma administração diferente do que está sendo. Então, eu espero que mude, né, daqui por diante, a forma de trabalhar. Tem vários setores, né, igual eu disse na reunião da Câmara na terça-feira, né, nem todo setor da prefeitura deixa a desejar, mas tem alguns setores lá que, infelizmente, nota de 1 a 10 está 2, está muito ruim. Então, eu espero que mude bastante coisa, né? Porque a partir do momento que a gente, como cidadão, eu, no meu caso, coloquei o meu nome para disputar uma eleição, entrar no meio político, para poder fazer um trabalho para a sociedade, atender a população. Então, é o que a gente espera. Da maioria dos políticos, é que hoje você vê tudo pelo contrário, né? A maioria quer trabalhar em causa própria, não trabalhar para o povo, para a cidade. Então, onde eu vejo a cidade, né, com muitas falhas, então tenho que elogiar algumas partes, mas tenho que fazer crítica também. Então, não é o que eu queria, né, digamos assim, uma cidade melhor, uma legislatura, né, para o povo, para a cidade, não para grupo, porque aqui a gente vê grupo, não só aqui no município, mas, né, em todos os lugares, só está funcionando é grupo, então isso não existe e tem que acabar. Então, a minha posição que eu acho, que eu deixo para a população, igual agora vem a eleição, né, então para o povo analisar bem os candidatos que vão votar. A maioria fala que não vai votar, mas eu penso pelo contrário, sim, tem que votar, porque se não votar, vai continuar a mesma turma que está lá. Então, tem muitos políticos corruptos, mas tem político bom também, tem deputados bons, que a gente anda, a gente sabe. Então, o povo tem que analisar direitinho, mas deixar de votar jamais, não pode, porque a gente precisa mudar, porque do jeito que está, não pode ficar.
tanto no governo, né, e então na presidência. Então a gente tem que arrumar um jeito de mudar, porque a população precisa. Então, se a população vota num candidato, a expectativa deles é ter retorno, né, melhoria para a cidade, melhoria na área de saúde, é o principal caos, né. Então a gente vem na situação, enfrentando uma situação complicada. Igual eu vim da roça, hoje moro na zona rural também. Está uma dificuldade muito grande que a população da zona rural vem encontrando nos últimos tempos, as estradas de péssima qualidade. Agora que está pensando em dar uma melhorada nas estradas, mas até o momento. Né? E a única coisa que sempre falei com o prefeito nas reuniões, a única coisa que o povo da zona rural pede, gente, é estrada boa, época de chuva, porque eles não é de pedir mais nada. Então, e por que não atender? E são coisas baratas, deixa o povo sofrer. Aí na hora que chega a eleição, aí vai todo mundo na casa bater de porta em porta lá. Eu acho um absurdo isso. Então, acho que nossos políticos têm que ter mais interesse em trabalhar para o povo, em prol da associação, da cidade, melhorias para todos, né? Para todos da sociedade, né? Toda a sociedade. Então, eu, por exemplo, quando eu me candidatei, resolvi colocar meu nome, Sônia, eu não prometi nada para ninguém. Todas as reuniões que eu fiz, que eu tive, sempre eu falava a mesma coisa. Eu não prometo nada para ninguém. Eu prometo dar sequência no que eu falo, que é a área da saúde, onde eu venho atuando muito, né? E então eu tenho até que elogiar o secretário de saúde nosso aqui, o Marcos. Eu acho ele um excelente secretário. E tem aquele ditado, nem Jesus conseguiu agradar todos, né? Então não é eu, não é você, nem ele que vai agradar. Então sempre alguém fica decepcionado. Mas ele vem fazendo um trabalho muito bom. Né? Então, na área da saúde, o que eu tenho pedido, tentado resolver para algumas pessoas tem sido atendido. Então, o que eu prometi era isso, da sequência em que eu já fazia. Então, venho fazendo, tentando fazer da melhor forma possível, e não só na área de saúde, nem né? Tudo que compete a mim fazer, que me pede, a gente tenta dar a resposta. Né? O vereador não tem dinheiro para fazer, então a gente depende do executivo. Então, se o executivo não atende os pedidos da gente, a gente fica numa situação complicada. Porque os eleitores, a população cobra a gente. Então, a gente vai até o prefeito, cobra, faz os questionamentos. E se não é atendido, então a gente passa como ruim. A maioria fala, ah, vereador não faz nada. Mas coitado de nós não temos o poder de fazer, nós temos o poder de cobrar. A função do vereador é legislar, né, fiscalizar. Então, há muitos pedidos, principalmente agora nós estamos passando uma crise financeira muito difícil, né? É muita gente pedindo cesta básica, é outro com três, quatro contas de Remédio também, luz, né? remédio. Então, eu, infelizmente, o que eu deixo bem claro para as pessoas, aí a gente não tem condições de fazer. Por exemplo, eu não pago conta de água, de luz, é vários pedidos. Não deixo de ajudar na área de saúde, remédio. Quantos exames depois, nesse 1 ano e meio que eu estou lá, quantos exames que eu já paguei para as pessoas que eu vejo que realmente precisa? Talvez eu chego na prefeitura, a pessoa que me atende fala: Ô Sérgio, eu só consigo isso daqui 20, 30 dias, mas eu vejo que a pessoa precisa daqui para ontem. Aí eu vou deixar? Não deixo. Então eu já paguei vários exames, receita, entendeu? Porque na verdade, na prefeitura, hoje mesmo, teve uma reclamação comigo que a menina foi lá, não teve nenhum dos remédios que ela tem costume de pegar. Então a situação está péssima. Os remédios que é da obrigação do governo mandar, sempre em falta, nunca que acha lá. Então eu acho que a prefeitura ainda, nessa parte aí, ela ainda faz milagre, porque sempre tem, entendeu? Algumas coisas lá. Mas nem sempre e nem tudo. Então eu venho ajudando muito na área de saúde, procurando, na medida do possível, fazer o melhor, entendeu? E você tem algum outro projeto para colocar em prática para até o final deste ano? Ah, Sônia, como diz o Cadu, projeto não. A gente tem assim vontade de trabalhar, a gente tem vários pedidos, mas na situação que se encontra hoje, para ser sincero, a política da forma que está hoje, a gente perde até um pouco a esperança. Porque você fa fazer projeto para poder ficar engavetado na gaveta, né?
Eu acho que projeto ele tem que ser feito para executar. Então, infelizmente, aqui em Viçosa, Sônia, eu estou falando assim, não estou falando com receio, com toda sinceridade. Obras, por exemplo, a maioria das obras que tem iniciado aqui para tudo. Tem uma obra, por exemplo, lá na Cidade Nova, uma ponte que já era para ter concluído até o dia 8 de março, até hoje essa ponte não foi concluída. Eu acho um absurdo. A administração teria que estar mais atento, essas empresas que pegam serviço, porque vêm prestar serviço para a nossa sociedade aqui. Então, eu, como construtor, entendo muito bem de obra, aquilo não é obra para mais de 6 meses. Então já vai para 1 ano e não sei quantos meses de atraso, eu acho um absurdo. Então isso tira um pouco o ânimo da gente fazer. Pedi dois projetos muito importantes, mas nem o projeto que me fez me deram a resposta que não tinha condições de fazer. Então aí fica difícil você falar, eu vou fazer projeto, fazer. Para não, né, executar obras, essas coisas assim. Então fica uma situação complicada. Então, eu espero que, né, o executivo mude um pouco a forma dele trabalhar, entendeu? Que ele apareça mais, vamos dizer assim. Porque hoje, o nosso executivo, que é o prefeito Ângelo Schenck, ele anda muito sumido. Então, quem está à frente o comentário da cidade toda hoje, que o prefeito chama-se Luciano Piovesan. Então, da forma que está sendo administrada a cidade, eu, sinceramente, não estou gostando e eu acho que não é o correto, tem que mudar muito. Vereador, foi um prazer imenso falar com você. Agradeço muito a sua atenção ao nosso convite. Eu peço que deixe sua mensagem aos nossos telespectadores de Viçosa e região. Prazer é todo meu, Sônia, né, te agradeço, né, a oportunidade, por dar a oportunidade mais uma vez de estar aqui presente, né, e quero, né, deixar um abraço à população de Viçosa. E dizer, né, o quanto eu venho lutando por melhorias para nossa cidade, né? E eu, como diz o Caí, enquanto durante esse mandato, o que tiver no meu alcance de fazer, eu estarei fazendo, né, na medida do possível, para a gente estar atendendo da melhor forma possível. Muito obrigado e boa tarde. Tudo de bom. Pessoal, vamos ao intervalo rapidinho e voltamos em instantes. Segura aí. Viação União, há 42 anos crescendo junto com Viçosa. Viaje conosco, use nossos serviços. Viação União, a menor tarifa do Brasil. Viação União, oferecendo o melhor em transporte coletivo, com ônibus modernos e confortáveis. Bom, é uma alegria hoje muito grande a gente estar aqui no Centro Educacional Dr. Januário Fontes. É a maior escola da rede municipal de ensino, são 19 escolas, essa daqui já está com quase 1.000 alunos. Isso é muito importante porque cada vez que a gente traz um investimento para uma escola, é sinal de que a gente está no caminho certo. Trabalhar a educação, o investimento na educação. Essa é mais uma obra, um ginásio coberto, uma quadra poliesportiva que vai permitir não só atividades esportivas, como atividades culturais, atividades de dança, né, atividades lúdicas e uma série de outras atividades ligadas ao dia a dia da escola e também ligadas à comunidade. Espaço é muito bom, espaço é o que faltava na escola. Tem minha filha, fez 9 anos agora, ela já está aqui desde o segundo ano. E agora coloquei meu menino, saiu da creche, né? Aí eu fiz questão de trazê-lo para cá. Uma escola que tem um IDEB diferenciado das demais do estado e até mesmo do município. Isso nos enche de orgulho de ver a comunidade escolar hoje sendo contemplada com uma obra
muito importante para todas as atividades escolares aqui existentes. É, o lazer melhora a autoestima das crianças, a saúde de nossas crianças. A gente sabe a importância que é da atividade física para o bem-estar de todos. Na Uni Viçosa? Com sua nota do Enem? Se você realizou o Exame Nacional do Ensino Médio em 2016, 2017 ou 2018, nós aceitamos a sua nota para ingressar na faculdade. E ainda oferecemos desconto de até 80%. Na primeira matrícula, de acordo com a sua nota. 2019 é o seu ano. Vem para a Uni Viçosa! Vem! Oi pessoal, já estamos de volta e no embalo apresento o professor Guilherme Castanheira Magalhães, de empreendedorismo e inovação da Uni Viçosa e também membro da Uninad. Tudo bem, professor? Tudo bem, prazer estar com você. Prazer é todo nosso. E a gente inicia a nossa entrevista de hoje perguntando a você qual que é a proposta do Uninad. Então, Soninha, a proposta principal, né, nós temos dentro da Uni Viçosa, empreendedorismo e inovação, é uma disciplina que está já nas grades, né, dos cursos, da maioria dos cursos. E nós entendemos que o empreendedorismo, independente da área, né, é um diferencial para o aluno. Né? Sem contar também que o empreendedorismo hoje é visto como habilidades que qualquer pessoa pode desenvolver. Né? Então, nós temos aí uma tradição, vamos dizer, dentro do empreendedorismo, que empreendedor é aquele que monta um negócio. Não, hoje não. Né? Então, dentro, vários autores já colocam várias modalidades do empreendedorismo, sendo que a abertura do próprio negócio é apenas uma das modalidades. Mas nós temos também... E cada vez mais as empresas procuram o colaborador que tem esse perfil empreendedor. Ele não precisa ser dono do seu negócio, mas ele está dentro das empresas fazendo diferença, né? Fazendo diferença dentro do setor dele, né? Ajudando a criatividade dentro desse setor e, consequentemente, como colaborador da empresa, fazendo o negócio crescer também. Né? E então, qual seria o perfil desse jovem empreendedor que não é empresário, dono do próprio negócio? Aí nós partimos assim, já para uma análise mais ampla. Nós estamos com essa geração, considerada aí a geração Z. Né? Então, é uma geração que ela já é inquieta por natureza. Né? Ela consegue, ela já nasce pensando em desafios, ela é inquieta. Né? Ela busca e sabe o que quer. Né? Então, já é uma geração mais exigente. Né? E dentro desse perfil, nós temos várias características empreendedoras que a gente já percebe nessa geração. Né? Ter iniciativa, né? Oportunidades, em certos momentos a persistência, né? Não deixa de se abater fácil às vezes. Então, são características básicas de uma pessoa de sucesso. Né? Então, o que a gente vem trabalhando através desse núcleo que a Uni Viçosa estruturou dentro da instituição é justamente apoiar esses alunos dentro não só das suas iniciativas, né? Mas principalmente nessa formação. Pelo menos uma formação básica, onde eles vão desmistificar esse lado, né, de que empreendedorismo é somente para quem quer montar o seu próprio negócio, e fazendo eles entenderem que essas habilidades podem dar a eles um diferencial, inclusive no mercado de trabalho. Né? Então, acima de tudo, não pensa no momento em ter seu próprio negócio, mas essas habilidades vão te dar diferenciais. Né, dentro de uma disputa de uma vaga, dentro de uma empresa. Né? E principalmente para poder entender que o sucesso é consequência do que cada um faz. Né? Então, o sucesso não cai do céu.
né? É uma trajetória, uma caminhada, né? E ele é consequência do que você faz, com muito trabalho, é lógico, né? Então eu me lembro muito bem de uma frase, carrego isso comigo, né? Do dono da Cacau Show, Alexandre Costa. Ele diz o seguinte, olha, sucesso só vem primeiro que é trabalho no dicionário. Né? Letra S, a letra T. Né? Mas na prática, sucesso é consequência de muito trabalho. Independente do que você faz, a área que você está atuando, né, de formação, né, mas é, são habilidades que estão acessíveis a qualquer pessoa. Qualquer pessoa tem esse lado que pode ser desenvolvido. Tá? E então, o que é feito ali no UNINAD para desenvolver? É, e nós temos essas disciplinas que estão compondo a grade dos cursos, né? E também a gente trabalha, a gente tem grupos de trabalhos que nós fomentamos dentro para alunos começarem a pensar nessas habilidades e praticar. Desde o início. Né? Pensar em inovação. Nós temos palestras, eventos que a gente coloca à disposição da comunidade acadêmica. Incentiva os alunos a participar. Isso, né? A gente incentiva e também nós abraçamos algumas ideias, seja projetos de extensão, grupo de trabalho, de pesquisa, e até mesmo demandas individuais. Alunos que já estão pensando em formatar o seu negócio, estão no final de curso, então a gente recebe essas demandas, nós discutimos juntos, né, algumas ferramentas que a gente trabalha também para avaliar a ideia, para ver se é realmente uma oportunidade de negócio. Então, nós temos algumas ferramentas clássicas, né, além do plano de negócio, tem o Canvas. Então, algumas coisas que a gente vai orientando e vai participando desse processo inicial desses alunos. Né? Primeiro despertar e depois a gente também apoia essa primeira caminhada. Né? Desde quando que existe o UNINAD? O UNINAD foi ano passado, em agosto, né, no segundo semestre, nós vamos fazer agora um ano. Foi dentro de uma parceria com o SEBRAE, nós tivemos ações para fomentar a cultura empreendedora dentro da Univisosa, foi um convênio assinado, um convênio nacional, então foram cerca de 120 instituições de ensino superior no Brasil que conseguiram passar por esse processo de seleção, né, e aprovar o seu plano de trabalho. Então, nós fomos a única da Zona da Mata, instituição, uma das 20 em Minas, a assinar essa parceria. E aí, esse projeto que alavancou todo esse processo. Né? E aí, o UNINAD veio para dar continuidade a esse fomento, né, essa semente plantada internamente, e assim a gente tem uma visão de futuro já bem certa para o UNINAD, né, que não só em eventos, mas igual eu falei, essas assessorias a essas ideias, a esses projetos futuros desses alunos, como também a gente pensa em um ambiente onde a gente pode fomentar de forma geral. Então, uma sala de ideação, onde os alunos podem, eu penso, mas o quê? Olha para dentro da sua área, o que que você realmente gosta de atuação? Vamos começar a focar um pouco. Né? Então, a gente tem essa visão de trabalhar esses ambientes também, para que esses alunos possam, dentro de um laboratório que a gente chama de ideação, enfim, ter essa ideia clara, e começar o processo de construção dessa ideia, né, justamente para reduzir risco de negócio. Professor Guilherme, neste um ano de UNINAD, qual que é a análise que você faz dessa ideia? A gente tem também um pouco de cautela, né, porque a gente sabe que se for uma demanda muito grande, a gente não tem nem como atender. Né? Então a gente tem dado continuidade a esse despertar do empreendedorismo, que é através de eventos, de palestras, de workshops, de oficinas. E, aos poucos, nós estamos estruturando ou ampliando esse trabalho. Né? Então, nós temos alguns grupos de trabalho com alguns alunos selecionados também que têm interesse na área, em pesquisar mais sobre empreendedorismo, e algumas ações que nós estamos fazendo dentro da Univisosa, junto a alguns empreendimentos, junto ao Hospital Veterinário,
né, um pet shop que tem lá a loja junto ao hospital veterinário. E assim a gente está começando a apoiar e estruturar outros projetos também internamente. E na inovação, na área da inovação? Sim, sempre despertando primeiro a criatividade. Né? Gostar do que faz é um primeiro passo. Porque se você gosta do que faz, você faz com prazer. Vai fluir e a criatividade começa a aparecer. Porque você quer fazer e tem vontade, começa a fazer diferente do que o mercado oferece. Né? E nessa evolução você consegue enxergar algo que não tem no mercado e que é uma oportunidade de inovação. Então você aí já começa a evoluir para esse outro patamar, que é a inovação. A gente sabe que esse patamar é um patamar que é uma consequência, igual eu falei. Primeiro gostar do que faz, né? Tá bem focado na área e aí começa a fazer diferente, esse diferencial evolui para uma inovação, né? Então é todo um processo. Então a inovação a gente não consegue disseminar de forma muito ampla, né? Porque é toda uma caminhada, uma subida dessa escada aí. Né? E você nota que tem uma área mais específica, mais benquista, ou não? Não. A área da administração é uma área mais tradicional, porque a gente entende que, desde, né, de muito tempo, que o empreendedorismo está ligado à área da administração, porque pensa logo em empresa. Sim. Né? Mas... ampliando essa visão, então a gente não tem uma área, né? Pelo contrário, até áreas que a gente não achava que teria muito a ver com o empreendedorismo, tem sim, né? Eu sempre falo da psicologia, porque quando a gente fala das habilidades, nós estamos falando de comportamentos, né? Então, se eu sou uma pessoa que tem comprometimento, eu tenho comportamentos que faço eu me comprometer com o que faço, né? A persistência. Então, são todos ligados a comportamentos, essas características empreendedoras. E a psicologia, ela pode entender muito bem esse lado, até para ajudar as pessoas a desenvolverem esses comportamentos empreendedores. Né? Então, é uma área, assim, que ela tem muito a ver, porque ela entende todo esse lado, né, abstrato aí do processo. Né? Então, ela pode trabalhar. Às vezes, a pessoa tem um bloqueio, né? O bloqueio é um bloqueio de uma experiência de insucesso que ela tem. E primeiro ela tem que trabalhar aquele bloqueio para limpar essa caminhada, né? Essa área, para poder projetar uma nova caminhada. Então, dentro do empreendedorismo, o insucesso não é que você precisa de ter ou errar para você aprender. Não. Se de tudo acontecer, encare como aprendizado. E saber lidar, né, com isso. Aprendizado, faz uma análise do porquê que você errou, para você não errar mais, mas nunca deixar aquilo te bloquear e colocar um medo. Tocar em frente. Porque é isso que acontece. Né? Às vezes recua, a pessoa, né, nem começa a caminhada porque, eu tenho uma experiência na família, meu pai teve um sucesso muito grande, eu não quero mexer com isso. Então, há um bloqueio. Né? Então, o lado da psicologia tem muito a trabalhar com isso, né? Porque esse medo é uma coisa mais comum. Não empreende porque tem medo, né? E muito também por não acreditar no seu potencial. Né? Porque também não tem essa cultura do empreendedorismo. Não temos, né? Infelizmente. Nós brasileiros... Agora que está começando. Alguns países, por tradição, os Estados Unidos, por exemplo, né, com 5 anos de idade, você tem programas de férias, vamos dizer, nossas colônias de férias, você tem programas onde as crianças entram numa imersão e saem de lá com ideias. E tem investidores esperando essas ideias. Investem nessas ideias, né? Então, tem países que têm essa cultura, né? Mas ainda bem que no nosso está começando. Então nós temos que fazer esse trabalho de base, né? Nós temos que fazer e continuar sempre com esse trabalho de base, né? Porque o ideal é que esses alunos já tivessem essa cultura, independente do grau dela. Né? Mas, infelizmente, é lá que eles vão ter, na maioria, o primeiro contato com o empreendedorismo, né? Professor, foi um prazer imenso falar com você. Deixe a sua mensagem aos nossos telespectadores. Sim. Eu agradeço pela oportunidade, Soninha. E o que eu deixo de mensagem é o que eu falo também para os alunos. Né? Acredite no seu potencial.
Então qualquer um pode desenvolver, independente do seu objetivo, mas qualquer um pode e deve, até porque o mercado de trabalho hoje, ele cada vez se fecha para o emprego. Nunca vai faltar trabalho. E principalmente para aquele bom profissional que gosta do que faz, né? Então, nessas horas, as habilidades empreendedoras vão ajudar muito. Então tá. Pessoal, e por hoje é só. Até na semana que vem, se Deus quiser. Muito obrigada.